Fala galera, beleza? Hoje a gente vai fazer o jogo de perguntas e respostas com as minhas primas. Sofia, Beatriz. Que barulho foi esse? Tô com medo. Olha só, eu vou contar uma coisa para vocês, mas não é para vocês ficarem com medo. Essa casa aqui, disseram que ela era mal assombrada há muito tempo atrás. E morreram 5 pessoas aqui nessa casa. Quando você foi beber água, você escutou um barulho? E você lembra naquele dia que ela tinha ido lá na padaria comprar pão, que você falou que tinha visto um vulto andando lá pela cozinha? Será que essa casa é mal assombrada? Eu tô ouvindo um barulho Eu acho também. assim, ó. Tipo de salto. Não tá batendo na parede. Será que a tia Ana chegou já do supermercado? Essa história me dá até sede. Ai, como é que é mesmo? Tá, abate e vai. Quem perdeu? Você que perdeu. Sofia, a Xênia Beatriz tá demorando, que ela foi pegar água já tem já uns 10 minutos. Vai lá ver se ela tá lá embaixo. Eu tenho medo, vai tu primeiro. Ah, você quer que eu que vá nessa casa sozinho? Então eu vou lá ver. Será que ela tá indo lá embaixo? Ou será que ela tá querendo assustar a gente depois daquela história de terror da casa? Xênia! Xênia! Se esconder, eu vi um barulho aqui. Você sabe que. Olha o que que você fez com quebra-cabeça. Um jogo de xadrez. Cadê? Ah! Não.